Oi, gente, tudo bem? Viemos no mercado público aqui em Porto Alegre. Olha que legal, é bem antigo, tem muitas coisas lá pra dentro. Bastante fruta, várias comidas, né? Também tem frutos do mar, pessoal, tem ostras, várias coisas boas, camarão, peixe, tudo que é tipo. A gente vai descer daqui a pouco, né? A gente vai primeiro achar um estacionamento. E aí a gente vai lá comprar alguns frutos do mar. Que delícia. Vamos procurar o estacionamento agora. Pessoal, vamos alugar esse apartamento ali, gente. Ele é bem magrinho, olha. A gente parou aqui uma vez, ó. Ali, tô dentro. Eu não passei umas pessoas. Mas tem bastante gente, hein? Bem lotado. Tem várias lojinhas aqui. Farmácia. Ali tem algumas feirinhas também, né? Vamos tentar passar agora. Um apartamento magrinho. Olha quanta gente. Tá bem lotado hoje. E vem um senhor ajudar minha mãe, né? Dizendo que eu queria estacionar naquele lugar. Então agora nós estamos procurando um outro. Ele tinha falado que um cara ia tirar um caminhão que tinha ali, mas minha mãe não ficou com vontade de esperar, né? Então estão procurando outro lugar agora. Muitas coisas antigas. Olha, essas ruas são bem apertadinhas. Ele falou que aqui pode hoje. Encontramos um lugar, hein? Boa coisa boa. Parece que eu tô em um filme. Escuta essa música. Tem churrasco, cheirinho bom, tem de tudo. churrasquinho. Opa, vai não vir. Nossa, pessoal, quanta coisa, hein? Tá cheio de gente. Tem um cheiro aqui dentro. Eu acho que é de frutos do mar. Que cheiro? Tá. Vamos procurar frutos do mar.
tem muita coisa. Tem até pé de galinha, gente. É difícil de achar, né? Mas... é, pé de galinha é difícil de achar, né? Mas a gente encontrou ali. Eu quero pintar as luzes. Mas é muito bom, gente. Linguiça em metro. Eu sei que o cheiro não é muito bom, mas é gostoso, né? Nós encontramos os frutos do mar e agora vamos ali ver o que a gente vai escolher, né? Vamos ver o que a gente vai comprar. Aqui tem quase tudo. Subir as escadas e tem que pagar, né, pra ir no banheiro. A gente comprou algumas coisinhas aqui. A gente comprou limão também. Quando a gente foi comprar limão, os caras não falavam que era com minha mãe. Isso é muito engraçado, né? E os homens, né? Isso é normal, né? Pode com minha mãe. Muitas pessoas, na verdade, né? Porque minha mãe chegou com bastante atenção. Mas enfim. Hoje em dia, né? Não pode brincar nem com tudo. Gente, compramos algumas coisinhas. Não tinha ossos, né? Que era o que a gente queria muito. Mas a gente pode vir, né? Outro dia pra comprar. Olha que amorzinho o que a gente encontrou. Isso aqui tem bastante pessoa. Tem muita gente, assim, que faz vídeo pro TikTok disso aqui. Eu achei muito fofo, gente. Que amorzinho. Pera aí. Essa que sou eu agora. Tô brincando. Ai, tô brincando. Esse ladinho, ela tá feliz. E o outro tá bravo. Que amorzinho. Muito fofo. E é isso aí, né? Foi esse passeio nosso no mercado público. E também em mais algumas lojinhas fora do mercado, né? E é isso aí. Agora vamos lá pro hotel. A gente achou que fosse um outro hotel, que não tem banheira. Porque o GPS que a gente tem aqui, né? A gente ficou um pouquinho confusa. Mas é o hotel certo mesmo. É porque tá escrito um outro nome na frente. E aí... Thank you.
O GPS nos trouxe até esse hotel e ele é lindo demais, parece um castelo. O segurança tá lá na frente. Muito lindo com essas luzes.